Estamos aqui no ponto de pesca, desde as 7 horas, agora já é 9. E nenhum puxão significativo. O tempo deu uma embaçada. Nublou bem aqui. E começou a ventar um pouquinho, bateu uma brisa mais forte. Então parece que os peixes resolveram se esconder. O parceiro está ali preparando um lanche para ver se aguenta um pouquinho mais. E vamos lá, vamos esperar que até o final da tarde alguma coisa aparece por aqui. Aqui ó, acabou de pegar um peixe. Vamos ver o que tem aí. Bom, não sei como que é o o pessoal conhece aí na cada uma das suas regiões. Aqui a gente conhece como o piau ferreirinha. Olha, é um piau muito bonito. Eu até acho ele bacana para quem gosta aí de aquário. Olha. É um piau para daria uma bela ornamentação. É, não sei, como eu falei, não sei como vocês conhecem. Não sei como vocês conhecem, mas é aqui nós chamamos de piau ferreirinha. Vamos soltar o bichinho aqui. Oi, que foi? A vara de espera dobrou. Pelo jeito, pela batida, suspeitando que seja uma raia. Vamos ver o que sai. Provavelmente vai ser uma raia mesmo.
justamente, ó, uma raia. Pequeno, não muito grande. Acabou fazendo uma emboleira aqui no nas varas. Olha lá, ó. Deixa eu ver se... ah. Olha aí, ó. A bichinha perigosa, nervosa. Ah, tá. Vou dar uma pausa aqui pra gente desenroscar toda essa emboleira que ela fez aqui. Tá aí, mudamos de ponto. E olha o que que apareceu aqui. Pia, para, puxa do lado lá, vai lá. Puxa do lado, leva ele do lado. Não, piau três pinta. Aí, ó. Pego no quê? Não, pego na... Pera aí, deixa eu passar o passaguá aqui. Segura aí. Cadê? Achei que era minhoca, mas não é não. Você vê agora ali, ó. Ponta de peito. Ponta de peito, isso. É grandinho esse, hein? Esse é grande. Aí. Tá aí, ó. Pegou aqui uma pancadona, caiu agora uma nuvem mais pesada, pegou nós de surpresa aqui. Estamos aí firme e forte. Vamos ver até onde a gente aguenta aqui. Pescador tem que insistir, continuar insistindo. Olha, pescaria, tempo resolveu fechar aqui, começou a chuviscar, chover. E a gente resolveu ir embora. Levantar a poita. Agora se a chuva aumenta, fica pior a situação. Ah, mas para o começo de temporada foi bacana ter vindo aqui, eu e Ivaí, junto com meu filho, o Bernardo. Um abraço a todos, continue aí curtindo o canal. Quem puder compartilhe com os amigos, ative o sininho. Ser notificado das novidades. Forte abraço a todos e boa pescaria. Então, pessoal, hoje não deu muita coisa, né? Viemos em busca aí dos piauçu, das piapadas, mas não tivemos sorte. Mas ainda assim conseguimos pegar aqui um belo de um exemplar de um piau três pinta. Pelo menos não voltamos para casa de mãos vazias.